amores! Meus amores, hoje vou estar trazendo para vocês uma receita de queijadinha. Essa queijadinha é maravilhosa, muito saborosa. Eu espero que vocês gostem, porque o segredo da queijadinha, meus amores, é você morder e ela tá macia por dentro. Certo, meus amores? Eu espero que vocês gostem. E se vocês gostarem da queijadinha da Tati, dá um joinha. Se inscreve aí no canal, que é sua alegria. Meus amores, não se esqueçam, me visitem lá, me sigam lá no Instagram, Receitas da Tati, _. Vamos lá fazer a queijadinha. Vamos aos ingredientes da nossa queijadinha. Aqui eu tenho 200 gramas de coco ralado fresco. Vamos usar leite condensado, algumas colheres, 200 gramas de açúcar, uma colher de sopa de margarina, 30 gramas de queijo parmesão ralado, aquele de pacotinho, ou 3 colheres de sopa, uma colher de sopa de amido, de milho, 2 ovos inteiros. Vamos lá? Primeiramente, vou colocar os ovos. Dá uma quebradinha. Se tiver um fouet, coloca o fouet aí, ó. Dá uma quebradinha, até com garfo mesmo, ó. Dá uma quebradinha na gema. Uma misturada. Prontinho. Agora, vamos colocar a manteiga. Ou a margarina, que eu tô usando a margarina. O açúcar. Vamos dar uma misturada desses ingredientes. Misturar aqui a manteiga com o açúcar e os ovos. Deu uma misturadinha, já está ótimo. Pronto. Essa manteiga se agregar aos ovos e ao açúcar. Mas na proporção que a gente for mexendo, ela vai se misturando aqui. Certo? Agora vamos colocar o amido, o queijo ralado, dá outra misturadinha, não tem mistério nenhum, coloca os ingredientes, não precisa nem ter ordem de ingredientes, é só ir colocando e mexendo, certo? Contanto que vocês deem uma quebradinha nos ovos aí, na gema, né, pra se misturar. Agora aqui eu vou colocar o coco. Olha, como essa vasilha é pequena, é baixinha, eu vou misturar aqui e depois eu coloco o restante do coco. Mas você pode acrescentar todo o coco logo de uma vez, certo? Olha, essa receitinha é muito maravilhosa, essa queijadinha. Certo? Olha, vamos colocar o restante do coco. Misturar aqui para agregar. Aí no caso, vocês misturando aí, se ficar seco, porque se vocês colocar aquele coco de supermercado que vende no pacotinho, ele é bastante seco. Aí vocês misturando aí, ele vai ficar um pouco seco, né? Aí vocês podem estar colocando, sabe o que? Um pouquinho de leite para amolecer mais, se ficar muito duro. Ou um pouco de água, certo? Olha. Vê como ficou durinho, né, gente? Agora aqui eu vou acrescentar uma coisa, uma delícia aqui, sabe o quê? Isso aqui. Leite condensado. Deixa eu ver aqui. Vou colocar uma colher de sopa de leite condensado, ó. Só uma colher. Nada mais do que isso. Essa receita fica uma delícia. Olha. Agora deixa eu falar pra vocês também. Gente, o coco fresco dá mais sabor à queijadinha, certo?
Vocês podem fazer com coco seco aí. Mas o coco fresco, dura, a durabilidade é menos, é uns 3 dias. O coco seco dura na faixa de 5 dias, certo? A durabilidade do coco seco comprado no supermercado é maior. Agora, nada comparado ao coco fresco. Prontinho. Olha como ficou, olha o ponto. Nem muito dura e nem muito mole, certo? Meus amores, isso aqui é opcional. Vou colocar umas 2 gotinhas de corante amarelo gema em gel, certo? Só para dar uma cozinha bem de leve, certo? Ó, uma cozinha bem de leve. Isso aqui é opcional. No caso de vocês fazerem aí para vender, vocês não vão usar o ovo de quintal, né? Aquele ovo de galinha caipira. Então, vocês colocam isso aqui, que é pra ajudar a dar uma cozinha, ficar a nossa queijadinha amarelozinho, né? Ó, mais bonito, tá vendo como ficou? Já mudou a cor. Agora, vocês querendo fazer com ovo de galinha de quintal, pode fazer, né? Galinha caipira. Olha, é opcional isso aqui. Só que isso aqui realça. Muito. Vamos lá? Prontinho, gente. Aí aqui agora com a colher de sopa, vocês vão pegando, ó. Não precisa encher muita forminha não, deixa um espaço porque ele vai subir, certo? Vai crescer um pouco. Uma colher de sopa e meia mais ou menos, olha. Uma colher e meia. Essa forminha que eu tô usando aqui de papel, ela é a número 2. Uma colher de sopa e mais um pouquinho. Vou encher todos aqui e já volto com tudo cheinho para vocês verem. Pronto, ó, uma colher e meia de sopa é o suficiente. Então, meus amores, já coloquei tudo nas forminhas. Lembrando que meu forno está superaquecendo, pré-aquecendo a 180 graus. Desde a hora que eu comecei a fazer a misturinha da queijada, certo? Aqui me renderam... 16 unidades. Vou levar ao forno agora a 180 graus, certo? Na faixa de 25 a 30 minutinhos. Gente, vai depender do forno de vocês. Quando tiver 20 minutos, vocês já dão uma olhadinha. Se tiver douradinho, tá no ponto, certo? De 25 a 30 minutos, mais ou menos. Pronto, pessoal, já tirei do forno. Aí eu fiz uma geleinha aqui de brilho. Como foi que eu fiz essa geleia? Gente, coloquei 100 ml de água, uma colher de chá de amido de milho, uma colher de chá, e uma colher de chá de açúcar. Isso aqui é apenas para ficar, para dar um brilhozinho, para ficar apresentável, certo? Pronto, 100 ml de água, uma colher de chá de amido de milho, uma colher de chá de açúcar. Tá pronto a nossa geleia de brilho. Então, vocês podem fazer um melado de açúcar aí, pronto, certo? Vou deixar esfriar, vou passar nelas aqui, vou deixar esfriar e vou experimentar, meus amores! Aqui já esfriou, agora dá pra tirar da forma. Gente, eu untei as forminhas com um pouquinho de óleo, viu? Olha que coisa linda, ó. A geleia de brilho dá um charme, né, gente? Olha, ela sai com facilidade, ó, a geleinha, tá vendo? Aí eu vou tirar todas aqui e vou arrumar aqui pra experimentar, certo? Pronto, pessoal. Aqui, ó, como ela tá. Ela tá molinha, bem macia, olha. Ó como ela fica por dentro, ó. Ó, bem macia mesmo. Ó que delícia, se desmanchando. Cremosa, maravilhosa. Agora é só experimentar. Vamos experimentar, meus amores, a queijadinha. Que é só alegria. Olha. A maciez dessa queijadinha. O doce tá maravilhoso. A quantidade dos ingredientes está equilibrado. E até a nossa próxima receita. Se gostaram aí da queijadinha, dá um joinha. Se inscreve no canal, que é só alegria. Beijos e tchau!